A farofa é uma comida muito popular e às vezes associada a algo pejorativo. Sabe o termo farofeiro? Pois é, mas mais recentemente, a farofa passou a fazer parte dos cardápios de restaurantes brasileiros de prestígio, para além dos PFs. Bem-vindos a mais um episódio de É Por Quilo. Neste vídeo, a farofa vai ajudar a gente a entender uma parte da enorme contribuição indígena para a formação de uma culinária brasileira. Farinha, de mandioca ou milho, alguma gordura e praticamente o que mais você quiser. Cebola, ovo, linguiça, banana, cenoura, coentro, azeitona, feijão, uva passa? Ok, essa é um pouco controversa. A farofa, eu acho que ela tem uma coisa muito interessante, né? Porque eu acho que a farofa, ela é super brasileira. Essa é a antropóloga Paula Pinto e Silva. Você pode fazer uma feijoada, comparar com cassoulet, comparar com cozido português. Elas têm estruturas muito parecidas. Farofa, você não vai encontrar. Tudo que é bom tá ali, né? Tem gordura, tem sal, tem crocância, tem os aromáticos, tem super tempero. E esse é o Rodrigo Oliveira, chefe de cozinha, especialista em culinária nordestina. É o elemento que dá liga para essa grande culinária brasileira, que ela tá presente desde o churrasco do gaúcho, o chibé do amazonense, tá na feijoada do paulista, do carioca, no tutu do mineiro e por aí afora, nos pirões. Se a gente sair aqui perguntando qual é a receita da farofa, quantas pessoas terão, todas elas terão uma receita de farofa? Põe um ovo, faz um embolado lá, farinha, mistura tudo, faz um embolado. Macaxeira, charque, que azeitona, os temperos. Eu faço farofas veganas. Eu faço farofa de banana. Eu gosto daquelas farofas prontas, que já vem no mercado pronta, porque elas é muito boa. Ah, pura, de mandioca. Só farofa de mandioca frita. Qualquer coisa. Farofa é sempre bom. Como já deu pra entender, a farofa une o Brasil. E não tem farofa sem farinha. Ou melhor, farinhas. Pra que se entenda a farofa, é preciso entender a farinha, que é a base da farofa. Mas a gente deveria começar falando farinhas, porque elas são várias. Elas podem ser feitas a partir do apodrecimento da mandioca, elas podem ser feitas a partir da torração. Farinhas quebradinhas, as torradas, as secas, as farinhas bijuzadas. As farinhas de mandioca e de milho são uma herança dos indígenas. Eles sabiam transformar esses alimentos em algo seco. Basicamente, os povos que viviam ao norte do Espírito Santo eram comedores de mandioca, e os que viviam mais ao sul eram comedores de milho. Isso significa que esses ingredientes eram a base da alimentação e também da cultura material desses povos. Além da comida, eles eram base de ferramentas e outros objetos. Com a colonização, essas farinhas foram apropriadas e incorporadas à dieta colonial. A culinária indígena é uma culinária que se apresenta de uma forma sem muito tempero, sem muita especiaria, tem algum tipo de preparo, mas ela não tem, por exemplo, o que a gente chama de refoga. Foi uma adaptação forçada, que depois deu origem ao que a gente entende por comida brasileira. E aí isso vai se chocar com uma cultura alimentar que chega, que é uma cultura alimentar europeia, de origem portuguesa, camponesa, pobre, que é uma estrutura a princípio molhada, ou seja, que está pensando em coisas que são caldosas e quentes, próprias ao seu contexto, e chega numa estrutura seca. Mas quem chegou precisou aprender a comer. A comida não tem bula. O aprendizado da comida, ele é um aprendizado da cultura. E aí relatos super engraçados de comeu a farinha e engasgou, comeu a farinha e cuspiu, comeu a farinha e não sabia o que fazer com toda aquela areia na boca. Essa é a descrição. Mas afinal, como a farinha virou farofa? Existem algumas hipóteses. Muitas delas falam de bandeirantes e tropeiros, homens que se deslocavam sobre animais pelas estradas rústicas da colônia, transportando gado e mercadorias. Você tem uma comida que é uma comida andante. A comida anda. Quando você tem a grande lavoura, a comida fica. A comida que fica pode ser mais molhada. A comida que eles carregavam tinha que ser seca. A farinha é leve, não estraga, é fácil de carregar e garante que um viajante não vai morrer de fome. Até com água ela enche barriga. Por isso, junto com outros alimentos, era perfeita para ser levada ao Brasil adentro. No lombo de burro, embrulhado num tecido, a farinha de milho, um pedaço de frango, de galinha, tudo virado.
Então eu fico imaginando aquele burro sacolejando e aquela farinha virando e a gente tem uma farofa. Não se sabe exatamente o momento eureka em que alguém jogou ali uma carne, um pouco de óleo ou de banha. Segundo o dicionário Ruais, a palavra tem uma etimologia controversa, mas é provável que venha de falofa, que na língua africana Kimbundo, falada em parte de Angola, quer dizer uma mistura de farinha com azeite ou água. Isso pode indicar uma relação desse preparo com os africanos escravizados. Um dos primeiros registros do termo está num relato de viagem de um missionário americano do século XIX. A frase em que o autor a cita é: usava-se muito a farinha de mandioca preparada com gordura, pimenta e vinagre, ao que chamam farofa. É, a farofa, na verdade, só serve para uma coisa, para tudo. É, você pode comer tudo com farofa ou com farinha. A farinha continua sendo, né, o pão do Brasil, chamado pão do Brasil. Que é o que dá substância para a refeição, é o que você usa para raspar o restinho do molho no prato. Normalmente está sempre no centro da mesa, a farinha. Já dissemos que elas estão em todo o Brasil, mas a farinha e a farofa têm um protagonismo especial na culinária sertaneja. Nós estamos falando da região da seca, a região semiárida, que está dentro do bioma da Caatinga. Essa é a Ana Rita Suassuna, que fala com a gente de Brasília. Você juntava as sobras para você fazer um tipo de alimento que não desperdiçasse nada. Por quê? Porque a seca não brinca. A farinha no sertão é subsistência, porque o grande lastro da nossa cozinha são justamente os elementos secos. Carnes secas, os feijões, as farinhas. É isso que você consegue juntar na pequena safra do ano para aguentar a seca. A farofa é seca como o clima. Você tem que umedecê-la. Esse também é o trunfo da farofa. Aproveitar a sobra, o que tem na geladeira, no fundo da panela. O que tiver, dá para fazer com farofa. Quem come isso é farofeiro, né? E farofeiro nesse sentido de que mistura. De que não está se importando muito com aquilo que tem. De que a regra ali pode ser mais ou menos, né, flexível. Está na linguagem. A gente fala, nossa, estava fazendo maior farofa lá. Ninguém estava com uma panela fazendo farofa. Farofa era bagunça. A gente usa essa conotação. E olha os farofeiros, né, os chamados farofeiros, como aqueles que ainda não aprenderam ou que ainda não entraram no processo civilizatório que nós aqui já passamos. E esse tom pejorativo na palavra farofeiro tem muito a ver com a divisão de classes no Brasil, que há séculos também se expressa na comida. A comida como distinção, que sempre foi e sempre será, né, a comida é parte do processo de distinção social, ela é parte de um processo que marca a diferença entre grupos, entre pessoas. Mas nesse primeiro momento, a distinção era ter ou não ter comida. E aí, nesse sentido, a comida brasileira, até o começo dos anos 1970, 1980, ela vai ser uma comida que ela é uma comida que não é para fora de casa. Ela é uma comida, sim, pejorativamente tratada como sendo uma comida de pobre. Hoje em dia, a farofa faz parte de muitos cardápios sofisticados por aí. Mas nem sempre foi assim. A comida de quem tem outra opção vai ser sempre a comida que vem de fora. Então, vamos comer pão francês, aprender a tomar vinho, comer queijos, enfim. Quando é que isso muda? Quando alguns chefes brasileiros, cozinheiros brasileiros, começam a usar os ingredientes e chamar atenção para um tipo de comida que é brasileira, com ingredientes que muitas vezes vão aparecer aqui no Sudeste como exóticos. Na verdade, não tem nada de exótico. Formiga se come no interior de São Paulo, no interior do Brasil, ó, há séculos. Agora, será que esse alimento que está presente em quase todas as casas, bares e restaurantes brasileiros pode conseguir agradar o resto do mundo? Não tenho dúvidas de que a farofa vai ganhar o mundo. É gostosa, bonita, cheirosa, vai ser um sucesso. Não, farofa nasceu para brilhar. Com certeza. Farofa nasceu para brilhar, farofa nasceu para o mundo. Eu acho que a farofa é simpática, charmosa. Se você gostou, dê um like e inscreva-se em nosso canal para não perder o próximo vídeo de É Por Quilo. E assine o Nexo Jornal.